Reflexão do Salmo, com ao seu José Faco. Paz e bem a todos os ouvintes que estão em sintonia conosco neste dia, na meditação do Salmo responsorial, hoje do trecho de 1 Samuel, capítulo 2. Meu coração exultou no meu Senhor Salvador. Exulta no Senhor meu coração, e se eleva a minha fronte no meu Deus. Minha boca desafia os meus rivais, porque me alegro com a vossa salvação. Meu coração exultou no meu Senhor Salvador. O arco dos fortes foi dobrado, foi quebrado, mas os fracos se vestiram de vigor. Os saciados se empregaram por um pão, mas os pobres e os famintos se fartaram. Muitas vezes deu à luz a que era estéril, mas a mãe de muitos filhos definhou. Meu coração exultou no meu Senhor Salvador. É o Senhor quem dá a morte e dá a vida, faz descer à sepultura e faz voltar. É o Senhor quem faz o pobre e faz o rico. É o Senhor quem nos humilha e nos exalta. Meu coração exultou no meu Senhor Salvador. O Senhor ergue do pó o homem fraco, e do lixo ele retira o indigente, para fazê-los assentar-se com os nobres, no lugar de muita honra e distinção. Meu coração exultou no meu Senhor Salvador. Meu Senhor exultou no meu Senhor e Salvador. Devemos exultar e bendizer a Deus todos os dias pelo seu amor, pela sua bondade e por sua misericórdia. Não precisamos temer nada. Não precisamos dobrar nosso joelho diante de nossos inimigos ou aqueles que nos maltratam ou pensam mal de nós, porque a justiça vem de Deus e Ele quer que nós falemos a verdade. Construamos o bem, o amor e a misericórdia, que sejamos os portadores da boa notícia de Jesus Cristo. Não importa o que os outros pensem, Ele veio para retirar as pessoas fracas do lixo, das ruas, da escuridão da vida, para levar para a eternidade, para a salvação e para uma vida nova e devolver à sociedade. Precisamos estar sempre com Jesus. Pensemos nisso enquanto eu lhes digo. Até amanhã, se Deus quiser. Amém. Você ouviu Reflexão do Salmo, com ao seu José Faco.